Rumba wea, Akon, Rumba wea. Solo tú, el negrito. Yes, my guy, Poruco. Solo tú, nadie más que tú. Necesitaba que el corazón me robara y me lo meneara rico en la cama. Solo tú tienes esa magia, no sé, no sé. Que a mí me gusta y me fascina, bebé. Me fascina, bebé. Abusa conmigo, dale. Estás buscando que por pelo te jale. Tú y yo no somos iguales, pero si tú entras de aquí no sales. Solo tú, nadie más que tú. Morando na batera, estamos aqui com Pedro, que é a Igreja Católica. Good morning. Nossa, tá ali, mostra a santa. Vamos lá no museu. Daqui a pouco a gente já é coalho. Já volta. Voltamos. Cadê? E aí galera, a gente vai agora amanhã ali no monumento do Oiapoque, onde começa o Brasil e tal. E vamos morreu? Lá, vamos lá. Vamos lá. Aqui pra vocês que nunca viram é o carro limão. Nada a ver com limão amarelo. Limão. Limão amarelo. Tem limão amarelo sim, cala a boca. Vamos passar pelos taxistas aqui, ó. Mototaxista. Olha essa moto, como são bonitas. Olha lá. Para o tanque, então vai. Sobe, Gabriel. Vai! Isso aí, galera, que a gente tem que ter muita cautela aqui, tem muito mais comida aqui. Ah, tem muita mais. Vamos mandar, é que não tá com a bandeira aqui, velho. Voltamos. De novo. Pata, mata, Brasil. Aqui começa o Brasil. Como é que o seu drama nesse lado aqui? Já pensou? O começo do Brasil.
é isso aí, galera. Vai, vai, grava esse aqui. Esse bicho vai cair, é o bonitão. Mano, tô aqui e tal. Se eu cair daqui, vai ser uma quedaço. Tá bom, Samu, pode sair daí. Vai. Como é que eu saio? Tira, não consegue. Tira, tu não é quadrado. Por que que tá escrito pra cá? Ah, tá, tirou pra cá. Um minuto. Nosso voo ter duração de 2 horas e 41 minutos. Sou Antônio Cunha, chefe de cabine. Conte conosco para uma viagem segura e agradável. Obrigado.